Vou compartilhando a tela. Estou compartilhando a tela para a gente dar início à nossa discussão de hoje, tá? Olha, é o seguinte. É... Bom, nessa etapa do curso, né, nós vamos é, estudar alguns aspectos, né, é, um pouco mais, um pouco mais avançados, tá, da mecânica dos fluidos. É, isso vamos colocando presente eu esqueci de, de pedir vocês já estão fazendo como eu estava dizendo a gente vai é, estudo alguns aspectos um pouco mais avançados da mecânica dos fluidos incompressíveis tá é, a gente vai <coughs> bom recapitulando né nós já fizemos duas provas afinal né o curso está andando está andando praticamente conforme previsto né? apesar da pandemia então a gente já viu é, conceitos básicos a gente já Analisou algumas equações fundamentais né, da, da mecânica, aplicadas à mecânica dos fluidos através de uma abordagem integral. Né, isso foi, é, inclusive, exercitado na primeira prova em, em várias listas. Né. Depois nós analisamos o, a, a abordagem diferencial dessas equações de conservação. Me refiro à conservação da massa, né, quantidade de movimento e, e energia. É, deduzimos a equação de Navier-Stokes. Inclusive, parte dessa, dessa dedução foi uma das tarefas de vocês, né? Foi cobrada em uma lista. E, e também, é, uma vez deduzida a equação de Navier-Stokes, a gente aplicou essa equação para a solução de alguns problemas simplificados de escoamentos laminares, né? simples, né? Eu considero que essa, essa, esses, esses dois primeiros módulos do curso são bastante básicos e necessários, né? Agora nesse último módulo, nesse terceiro e último, a gente vai é, exercitar aspectos bastante particulares da mecânica dos fluidos, como por exemplo os escoamentos é, dominados pela pela viscosidade. Né? A gente é, vai tratar disso hoje e quinta-feira, né? que é, digamos, um, um ramo específico né, de aplicação da, dos conceitos da mecânica dos fluidos. Na sequência, a gente vai estudar os escoamentos dominados pela inércia, né? que seria, poderíamos dizer que seriam um escoamentos com características opostas a esses escoamentos que nós vamos estudar nesta semana. E, finalmente, a gente fala um pouquinho de turbulência. Né? A gente fala um pouquinho, é uma breve introdução, à transição para a turbulência e a modelagem da turbulência, passando pela compreensão das escalas da turbulência passando pela, pela, pela introdução, né, das ferramentas utilizadas para se modelar matematicamente a turbulência, como, por exemplo, as equações médias de Reynolds, né, e, e com isso a gente se aproxima da finalização do nosso curso, do final do nosso curso, tá bom? Lembrando que a, a, quanto à turbulência, nós vamos fazer apenas uma mera introdução, né, porque esse é um assunto bastante complexo. Ok? Então, voltando aqui para a semana, para esta semana, né, nós vamos estudar os escoamentos dominados pela viscosidade um dos exemplos que nós temos né, de escoamentos dominados pela viscosidade são os problemas de Stokes né? são os, o primeiro o segundo né? ou seja os problemas clássicos de Stokes né, que ele resolveu analiticamente né, para escoamento laminar e ah mas analiticamente inclusive em problema transitório problemas transitórios né é, problemas é, é, transitórios periódicos né a gente vai ver isso. Inclusive, eu vou deixar uma lista para vocês, onde vocês vão ter que exercitar exatamente essa, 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 essa questão do escoamento dominado pela viscosidade. Né? Então, o que, que seriam esses escoamentos de Stokes? Em inglês, os conhecidos como creeping flows, ou escoamentos dominados pela viscosidade. Né? Ora, se a gente vai aqui nas nossas notas de aula, que vocês têm no site, né? se a gente vai nas nossas notas de aula. A gente teria então, como escoamentos dominados pela, pela viscosidade, escoamentos onde o número de Reynolds, né, característico desse escoamento, ele tende a zero. Né? Todo mundo sabe, pelo menos vocês nesse nível, obviamente sabem que o número de Reynolds na mecânica dos fluidos ele representa uma razão, uma razão de forças, né? É, no caso, forças inerciais sobre forças viscosas. Né? Consequentemente, se as forças viscosas que estão no denominador são preponderantes, né, é, esse número ele tende a um, a um valor pequeno. Né, é, de forma genérica, né, seriam escoamentos com o número de Reynolds tendendo a zero. Né. Okay? Que é exatamente o que a gente tem aqui no, no início né, do capítulo 9 das notas de aula. É, ou seja, forças viscosas são muito maiores que as forças inerciais. Se a gente pega a equação de Navier-Stokes e a gente a adimensionaliza, né, como é que a gente pode adimensionalizar uma equação, né? Vocês, é, imagino que vocês já dominam é, esse, esse conceito, né? Ou seja, a gente trabalha com todos os termos, né, da equação como sendo de ordem 1, né? Ou seja, a gente tira a dimensão desses termos. É, isso pode ser feito, por exemplo, é, dividindo todas as componentes da velocidade, né? Vw e W, por exemplo, coordenadas cartesianas, pela velocidade média do escoamento, por exemplo. É uma velocidade média característica do escoamento, né? Velocidade local por velocidade média da dá... não tem dimensão, né? É metro por segundo sobre metro por segundo, né? Você pode, por exemplo, é, adimensionalizar, o... a, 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 digamos, a, as coordenadas espaciais, né? Que estão lá na, na equação de Navier-Stokes, x, y e z, né, novamente em coordenadas cartesianas, por exemplo, pelo diâmetro interno da tubulação. Se for um escoamento em tubulação, entendeu? por exemplo, se for um escoamento em tubulação, se for um escoamento num duto de seção retangular, divide pelo diâmetro hidráulico, entendeu? ou seja, você tem que, que escolher uma, uma. Se for uma, um escoamento sobre uma esfera, né, essa, esse, esse comprimento característico seria talvez o diâmetro externo da esfera. O diâmetro da esfera, está entendendo? Se for um cilindro infinito imerso no escoamento, seria o, o diâmetro do cilindro. Entende? Você tem que buscar uma, uma, uma escala de comprimento característica. E aí você divide todas as coordenadas é, espaciais né, dessa equação por, por esse, esse comprimento característico. Né? É, o que você faz com a escala de tempo? T de tempo, né, do, com o termo transitório. Como é que você dimensionaliza o tempo? Né? É, a gente sabe da física, né? E tempo, né? Ele, ele é caracterizado, né? Pela, por um comprimento dividido por uma velocidade, né? Não é? A gente sabe disso. Da física, né? A gente sabe disso da física, né? Ou seja, tempo, tempo, as unidades de tempo, elas são caracterizadas justamente por essa razão, né? De, uma, de um comprimento, né? Por uma velocidade. Característicos, né? Então, por exemplo, imagina que eu tenho um escoamento numa tubulação. Né, minha velocidade média. É bem compreensível qual seria. Seria a vazão pela área de seção transversal do tubo. Né? Mas qual seria a minha escala de tempo característica? De tempo característica. Né? A escala de velocidade tá, tá, tá clara, seria a velocidade média, mas é a escala de tempo. Né? Ora, vamos vamos, vamos é, lançar lança mão da física. Né? O tempo característico seria, então, no caso, né, o comprimento característico pela velocidade característica. Entendeu? isso seria o tempo característico, né? É, ou seja, o, o, o tempo característico no escoamento numa tubulação, né? Seria nada mais seria do que o diâmetro interno da tubulação pela velocidade média, Entendeu? Isso tem escala de, de, de tempo. Né? Então, o que, que você faz para dimensionalizar a, a, a coordenada é, é, temporal, né? Ou seja, a, o t de tempo que está na equação de Navier-Stokes, né? Nos termos de aceleração, nos termos é, de aceleração. Olha, você pega esse T de tempo e divide né, justamente por essa essa razão entre o, o diâmetro pela velocidade média do escoamento e, e pronto, você, você tem T no numerador, T no, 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 no denominador, tem uma variável dimensional, que normalmente a gente chama de T estrela, que é justamente essa que aparece aqui na equação 9.1, que vocês têm aí na tela. Tá vendo? Esse T estrela que você tem aqui. É um tempo adimensional, perdão, é uma coordenada adimensional de tempo, entendeu? Não tem, não tem, é, unidade, não tem dimensão de tempo essa esse t asterisco, esse t estrela, entendeu? Ele não tem a unidade segundo, entendeu? É, é traço, não tem, entendeu? Porque o t estrela é t de tempo sobre diâmetro sobre velocidade média, entendeu? E você faz isso para todas as variáveis contidas na equação de Navier-Stokes, todas elas, eu já citei. É, já citei aqui as, as, as variáveis de, de, de velocidade, né, na, na, nas três coordenadas, as, as variáveis de espaço, x, y e z. Né, citei agora tempo. Né, citei tempo. E a pressão, o que você faz com a pressão? Né, tem um gradiente de pressão, lá na, na equação de Navier-Stokes. Como é que você adimensionaliza a pressão? Né? Como é que você chega nesse p estrela aqui? Ó? Como é que você faz isso? Né? Então, escoamentos dominados pela inércia, quando são dominados pela inércia, não é esse caso. Né, isso é fácil. Né? Você lança a mão do número de Euler, né? Eu, ou seja, você pega a, o gradiente de pressão, né? Basicamente o a variável pressão e você divide pela inércia do escoamento, né? Que é, grosso modo é, é densidade vezes velocidade quadrada, tá? É, basicamente é isso. Então você acaba tendo um novo dimensional, um número dimensional que é o número de Euler, né? Quando o, o, o escoamento numa tubulação, por exemplo, seria assim. Porém, quando você tem um escoamento é, gerado, produzido por difusão de quantidade de movimento, não por inércia, mas por difusão de quantidade de movimento. Como? Por exemplo, digamos que você tenha uma placa aqui, tá? Esse, na verdade, vamos, vamos ser mais literais. Eu tenho aqui o meu celular, tá? Eu estou segurando o meu celular. Vamos supor que sobre o meu celular eu tenha ar. E ar estagnado. Por quê? Porque eu estou aqui na minha sala, que estou com as janelas fechadas, tá? É, não tem vento aqui dentro. Entendeu? Claro, eu estou falando, tá movimentando aqui, mas digamos que eu estivesse longe aqui, ó. Eu tenho ar estagnado sobre o meu celular. Está paradinho o ar. Agora eu faço isso aqui. Ó. Eu começo a fazer isso aqui. Eu começo a movimentar o meu celular. Está vendo? Meu celular, nesse caso, funciona como uma placa plana. Né? O que acontece? O que, que vocês? Infelizmente, eu não consigo traçar o ar. Seria ótimo se a gente pudesse traçar o ar de alguma forma. Né? Mas a gente não contém nenhum traçador aqui. Aliás, eu tinha um professor, né, Isso lá no, no, no lá no começo dos anos 90, tá, Que ele fumava feito uma chaminé. Esse professor, ele dava aula para a gente é, na, na na graduação de engenharia mecânica. Ele dava aula para a gente fumando aula, acendendo um cigarro no toco do outro, né? né e, e ele ele usava inclusive a fumaça do cigarro para traçar né, o, o movimento do, das partículas do ar, entende? Bom, nós estamos num prédio público, aqui e eu, eu também não fumo, né? Dá para fazer isso, mas tentem imaginar o movimento que o ar está fazendo, né? Oscilatório sobre essa placa, entendeu? Essa, esse movimento que eu realizo numa direção, que poderíamos chamar de direção horizontal, esse movimento ele se propaga na, na direção vertical, não por uma questão inercial, mas por uma questão de difusão de quantidade de movimento. É semelhante à, à, à difusão de calor, entendeu? Nesse aspecto a gente pode fazer essa analogia, entendeu? É semelhante à difusão de massa. Esse é um conceito pessoal que vocês precisam adquirir, tá? Da difusão da quantidade de movimento. Você sabe muito bem que o calor, fazendo uma analogia com o calor, com a conservação da energia, com a equação da conservação da energia. É, a gente sabe muito bem que o calor ele pode ser transportado de formas diferentes. Uma forma de transportar a energia térmica, o calor, é através de, de convecção. Né? através do movimento de massas fluidas, né? correto. Uma outra forma é através de condução de calor, né? que pode ocorrer inclusive por um por um gás também. A gente liga muitas vezes a condução a, de calor a, a sólidos, né? A transferência de calor que ocorre em sólidos, mas você pode ter condução de calor também num gás, né? Para quem você já fizer transferência de calor, você sabe o que que eu estou falando, né? Correto. Então, o que, que acontece? Imagina que você tem uma chapa quente, né? Imagine que você tem uma chapa quente. Entendeu? É, digamos que esse, esse celular fosse uma chapa quente, bastante aquecida, com uma temperatura muito mais alta do que a temperatura do ar que a, que a circunda, entendeu? Que o circunda, aliás, o celular. O que acontece? Imagina que tem um, um certo, uma certa massa de fluido escoando por sobre essa placa. Talvez é por causa do meu sopro, entendeu? Ela está bem quente. Então, o que acontece? Uma parte da, do calor está sendo transportado dessa placa para o ar através do movimento do ar que eu produzi através do sopro. Entendeu? Isso é está relacionado à convecção. Mas bem próximo, pensa comigo, bem próximo da placa existe a condição de contorno de não deslizamento da mecânica dos fluidos que nos diz que próximo da placa, bem próximo a velocidade tende a zero. Aliás, a primeira camada de fluido adjacente à placa tem velocidade zero. Entendeu? Certo? Ali, Nessa fina camada de ar que tem velocidade tendendo a zero, muito próximo de zero, o calor está sendo transferido da placa para o ar por condução. Entendeu? Por difusão de calor. Não por convecção, entendeu? Com a quantidade de movimento, é, a mes é o mesmo raciocínio. Entendeu? Você só troca a, a, a grandeza que você está analisando deixa de ser calor, como no exemplo que eu citei, e passa a ser quantidade de movimento. Então, na aula de hoje, nós vamos falar disso. Nós vamos falar de difusão de quantidade de movimento. Tá? É um conceito que ele não é muito bem é, digamos, é, trabalhado num curso de graduação de engenharia. Tá? A gente se aprofunda um pouco mais nesse conceito na pós-graduação mesmo. Tá? Então, voltando para 9.1, na 9.1 a gente adimensionalizou a Equação de Navier-Stokes. Só que como a gente está analisando escoamentos, lá, onde as forças viscosas são muito maiores que as forças inerciais, o número adimensional que a gente vai utilizar para é, eliminar a, a dimensão da pressão, entendeu? Não vai ser o número de Euler. Não vai ser o número de Euler, tá? Você vai dividir a pressão ou a diferença de pressão, já que eu falo de um gradiente, né? A diferença de pressão, eu vou dividir ela por uma força viscosa. Não por uma força inicial, entendeu? Tá? Eu vou dividir por uma força viscosa. Se a força de pressão é a diferença de pressão vezes uma, uma dimensão de área, né? a força viscosa, a gente tira lá da, da lei da viscosidade de Newton, entendeu? seria uma viscosidade vezes né? uma velocidade vezes uma escala de comprimento. Né? Quando você divide essa, essas duas forças, a força de pressão pela força viscosa, entendeu? Você obtém um número dimensional, tá? Diferente tá novo. ovo, né? Basicamente vai, vai ser o, o delta p por, é, você pode entender que seja é, viscosidade vezes velocidade sobre o diâmetro, tá? Você pode também colocar dessa forma. Inclusive isso está na, nas nossas notas de aula, viu lá atrás? Se vocês forem atrás, vocês vão ver. Eu não vou escrever isso, porque está escrito aqui nas notas de aula, isso que eu estou dizendo, um capítulo, acho que dois capítulos para trás, acho que no capítulo 7, se não me engano. É, então, o que acontece? Quando você substitui todas essas variáveis adimensionais, você chega nessa. E a última que faltava analisar era realmente a, a pressão, né? Acabei de dizer como é que se faz. Você chega nessa nova versão da equação, que é uma equação adimensional, para escoamentos dominados pela viscosidade. O interessante é que aparece, todos os termos aqui têm, inclusive esse nabla também é adimensional, tá? Essa equação tem um erro, ó. Entendeu? É bom a gente corrigir as coisas. Esse nabla também é asterisco, viu? O nabla tem dimensão, né? Esse nabla, esse vetor nabla também é adimensional. Ele também é, tem ter, teria que ter uma estrela, um asterisco em cima dele aqui, ó. Tá? Acabei de ver um erro aqui na equação 9.1. Mas aí o que acontece? Como eu estava dizendo, quando você adimensionaliza a equação, todos os termos, aqui também, ó. Também tem, aqui também tem que ter uma estrela. Quando a gente adimensionaliza é, toda a equação, esses termos passam a ter ordem 1, ordem 1, né? todos os termos passam a ter ordem 1. Só que aqui aparece um aparece aqui um número adimensional, que é o número de Reynolds, né? que passa a ser o nosso fator de escala, nesse caso. Tá? Passa a ser o nosso fator de escala. É o único termo que aparece solto aí, tá vendo? Que é, aqui, digamos, diferente do que a gente veria numa equação de Navier-Stokes essa pressão aqui esse p de pressão pessoal normalmente a pressão é total tá engloba também o termo de gravitacional tá isso é apenas uma, um arranjo tá? matemático para a equação ficar um pouco mais simplificada tá? isso aqui é a equação de Navier-Stokes geral só que aqui o termo gravitacional está embutido nessa, nesse p de pressão aqui ó mas como eu estava dizendo a gente tem aí um fator de escala que é o número de Reynolds né? e ele está multiplicando justamente o quê? Olha aqui que ele está multiplicando. Ó, a derivada substancial, está vendo? Da velocidade aqui. Ó. A gente sabe muito bem que aqui, nesse termo que está aqui à esquerda, esse D, esse D maiúsculo aqui, vocês sabem, é derivada material, né? Ou derivada substancial, ou derivada total. Tem três nomes, né? É a mesma coisa. É, você sabe muito bem que aqui estão os termos... Os né? os termos não lineares da equação de Navier-Stokes, e aqui também está o termo transitório. Entendeu? Então, esses quatro termos. Os três termos advectivos e o termo transitório. Tá? Aqui, nesse operador. Né? E notem que esses são os termos não lineares, são os termos relacionados a acelerações. Entendeu? São os termos relacionados às acelerações, no espaço e no tempo. Só que ele, esse termo está sendo multiplicado, olha, pelo número de Reynolds. Está vendo? E esse número de Reynolds, olha aqui, para um escoamento dominado pela viscosidade, ele tende a zero por definição. Consequentemente, o que, que acontece com a equação 9.1? Consequentemente, após uma análise de ordem de grandeza, o que deve ser feito através do uso de uma equação adimensional, que é exatamente o que representa a equação 9.1, eu elimino entendeu, os termos não lineares eu elimino os termos de aceleração, entendeu? Restando uma equação muito mais simples, que é a equação 9.2, ela já aparece aqui na versão, na sua versão, digamos, é dimensional, né? eu, já, eu já retrocedi e, e recuperei a forma dimensional da equação, né? afinal de contas ela foi adimensionalizada única e exclusivamente para que eu pudesse fazer a minha análise de ordem de grandeza, que permitiu né, a eliminação... Do, dos termos é, não lineares. Tá? Bom? Essa equação 9.2, ela pode ser escrita dessa forma, é a forma mais simples que a gente encontra para essa equação, mas ela pode ter também o termo transitório, tá? Às vezes, às vezes a gente faz uma, uma brincadeira, a gente faz essa questão do, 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 da eliminação do, do, de todos os termos transitórios, só que a gente deixa o termo transitório a gente elimina os termos é, não lineares, entendeu? Os termos de acelerações advectivas a gente elimina, só que a gente ainda deixa o termo transitório. Por quê? Porque eu posso ter um termo transitório, entendeu? totalmente dominado pela viscosidade, que é justamente, são justamente as equações de difusão. Entendeu? Então a gente, é como se a gente fizesse o seguinte, não, o Reynolds está tendendo a zero, só que é como se o termo transitório ele tivesse, digamos, uma magnitude maior do que os termos não lineares. A gente faz uma análise dentro da análise, entendeu? Aí essa equação ela poderia ainda ter o um termo transitório, a 9.2. Né? Já de forma é, rigorosa, rigorosa né, rigorosamente falando, restaria apenas a equação 9.2 na medida, na medida em que eu elimino todo o termo à esquerda aqui da equação. Tá? Essa equação aqui que sobrou, a 9.2, ela é uma equação. Muito mais simples, que, a, que mas não tem nem comparação com as equações de Navier-Stokes, tá? Apesar do Laplaciano, do campo de velocidades, ainda estar aqui, ou seja, ainda é uma equação, ainda é um sistema de equações diferenciais é, parciais, né? De segunda ordem. Porém, é, é, essa equação ela é linear, entendeu? Ela é linear, essa equação diferencial, parcial. Né? Você eliminou os termos não lineares, que, digamos, são justamente os termos que é, que, que, que trazem né, um grau de complexidade muito grande né, para as equações de Navier-Stokes. Né? Então, com, com a 9.2, a gente resta somente o gradiente de pressão né, e os termos viscosos, tá? que são de segunda ordem, porém lineares. Porém, lineares. Em outras palavras, se eu fosse um matemático né, de posse numa equação como essa, eu diria o seguinte: opa, agora o problema está bem mais fácil. Entendeu? Não estou dizendo que é fácil. Estou dizendo que está bem mais fácil. Relativamente falando, é mais fácil. Tá? Tá bom? Bom, essa era a introdução, né? A aula de hoje, né? Aos escoamentos dominados pela viscosidade. E se não houver nenhuma dúvida, se vocês não quiserem fazer. Parar agora para comentar alguma coisa, eu proponho que a gente faça um exercício, tá? Que a gente faça um exercício para a gente exemplificar é, essa problemática, né? O que vocês acham? Se vocês quiserem parar para discutir alguma coisa agora, fiquem à vontade, tá? Pode me interromper, pode acionar o microfone ou pode escrever no chat. A gente pode parar para discutir qualquer, qualquer coisa que vocês tenham curiosidade, tá? A respeito. Se não, a gente segue em frente, a gente faz um exercício para exemplificar esse problema. Ok, então vamos fazer exatamente isso. Vamos fazer um exercício, que é um exercício clássico, né, que seria, que é o pro, conhecido como primeiro primeiro problema de Stokes, né, que é o problema de difusão pura. Antes de, de, de dar início, eu queria apenas fazer um pequeno comentário, comentário rápido, né, que em 2020, o Jorge Gabriel Stokes, né, exatamente esse senhor aqui, cujo nome eu acabei de destacar, né, ele está em 2020 fazendo 200 anos, né, de seu nascimento, né, nós estamos comemorando os 200 anos do nascimento de Jorge Gabriel Stokes, né, esse homem que foi extremamente importante para o desenvolvimento da mecânica dos fluidos, né, Exatamente, as equações fundamentais da mecânica dos fluidos levam seu nome, né? São as equações de Navier e Stokes, né? exatamente. É, esse professor, da, que foi catedrático de matemática lucasiana da Universidade de Cambridge, né? na, na Inglaterra. Exatamente a mesma cátedra que foi uma vez ocupada por Isaac Newton, né? E mais recentemente, tinha um físico que ocupava essa mesma cátedra, né? Bastante famoso, participou inclusive de. E um monte de série de televisão o Stephen Hawking né que morreu recentemente né há poucos anos é, também foi tinha essa mesma cátedra né teve essa mesma cátedra e Stokes ele foi digamos a, a pessoa a pessoa que que finalizou que, que formalizou né matematicamente a, a os termos com, é, das equações constitutivas, né, da equação de Navier-Stokes, foi justamente ele que fez a finalização, né, desse desenvolvimento, e foi um matemático brilhante, né, um grande cientista para a área de mecânica dos fluidos, né, inclusive a, a Royal Society de Londres, né, neste ano acabou de lançar um, um número especial da, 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 de uma de suas revistas, né, é, em homenagem ao Jorge Gabriel Stokes, né, em homenagem a esses 200 anos do seu nascimento. Tá? Inclusive, eu acho que eu, eu distribuí para alguns alunos meus. Tá? Se vocês tiverem, por enquanto está aberto, tá? parece que vai ficar aberto por algum tempo o, o acesso a esses artigos. São todos, acho que são mais de 20 artigos, todos eles inspirados no Stokes, né, e, alguns, inclusive históricos, né? é, bi biográficos, né, bastante interessantes. Se vocês quem não recebeu meu e-mail, tá, pode pedir para o Fernando aí, pro, ou para o Felipe para que eles passem para vocês, tá, para os outros alunos do curso o link para essa para essa obra tá, que foi lançada este ano em comemoração a, a, aos 200 anos desse célebre é, matemático e, e estudioso da mecânica dos fluidos, tá? Okay? Fechando esse parênteses. Então vamos tentar entender entrar na cabeça do Stokes mais uma vez, né? para verificar como que ele resolveu o problema de difusão pura, né. O problema de difusão pura é exatamente esse problema que eu exemplifiquei agora há pouco. Né? Você tem um, uma placa, só que no caso ela não é tão, não seria tão pequena quanto essa esse celular. Seria uma placa plana, só que ela, ela seria infinita, tá, ela seria infinita, e eu começaria a movimentar, a partir de um certo tempo T0, ela começa a se movimentar, tá. Só que não de forma cíclica, como vai ser no exercício que vocês vão fazer para mim, não de forma periódica, como vai ser o exercício que vocês vão fazer para mim, que é o segundo problema de Stokes. No primeiro problema de Stokes, ela simplesmente está primeiramente no, no tempo T0 é, menos um ΔT, ela está parada. Em T0, ela começa a se movimentar, entendeu? Ela começa a se. Repentinamente ela começa a se movimentar na direção X. E a gente vai tentar estudar esse problema, que obviamente é um problema transitório. Tá bom? Um problema transitório. A placa, ou no caso aqui, o celular, se movimenta na direção horizontal somente, certo? Somente na direção horizontal. E vai indo embora. Correto? Só que esse movimento começa a afetar o fluido em contato com a superfície da placa. Entendeu? E essa, esse movimento da placa vai sendo difundido. Na direção normal a ela, na direção perpendicular à placa, que seria, no caso, a direção Y. Então, aí no desenho, o que acontece? A gente entende que a direção X é a direção de movimentação da placa, entendeu? Apenas a direção X, a partir de um instante de tempo inicial, né? e, digamos, a quantidade de movimento ela vai sendo transmitida, o que é a quantidade de movimento? Ou seja, uma massa de fluido que passa a se movimentar, que passa a ter movimento. Isso vai sendo transmitido, olha, na direção y, conforme a figura que vocês veem aí na tela. Estão entendendo? Então, se eu analiso, por exemplo, a, a placa, a velocidade da placa, o é, é, que, que eu tenho? Eu tenho que quando a, o tempo t é igual a zero, a velocidade da placa é zero. Quando eu tenho o tempo é, t maior do que, esse, do que, do que, do que zero, né? Eu tenho a placa com uma velocidade que eu chamo de u zero. Seria esse gráfico aqui, ó. Tá? Ou seja, instantaneamente ela passa a ter esse movimento, bom, na direção x. Quais seriam as nossas condições, né, de contorno? Né? Ora, quando y igual a zero, quando y igual a zero, eu estou na placa, certo? Lembre-se, Y é essa direção, tá? Y é essa direção. Normal a placa, seria, por exemplo, a vertical, e x a direção de, do movimento da placa, que seria a direção X. Então, quando é Y é igual a zero, eu estou na placa. Entendeu? Então, o que, que eu tenho aqui? Ó? A velocidade do, do, do escoamento sobre a placa, isso aqui é velocidade do escoamento. Tá? Quando y é igual a zero, para qualquer tempo, tá? para qualquer tempo, vai ser igual a zero quando eu tiver t menor do que zero. Ou seja, antes da placa começar a se movimentar, já eu vou ter o um, um movimento... Da, ah, não, isso é na placa, desculpa, é para y igual a zero, desculpa que eu me confundi, isso aqui é realmente é na placa. Então, aí ficou fácil. Ó. Quando y é igual a zero, eu estou na placa, entendeu? Para qualquer tempo, pra, pra, desde que o tempo seja negativo, né, a velocidade é zero. Para tempo positivo, né, a velocidade da placa passa a ser o zero. Isso é na placa, realmente. Agora vamos mais para baixo. Mais considerações, não tem efeito de borda, tá, ou seja, é uma placa infinita, como eu já disse, só existe velocidade na direção x, então é um escoamento unidimensional, tá, apenas a direção x, em outras palavras, não tem componentes de velocidade nas direções y e nas direções, é, na, na direção z, entendeu, não tem, só tem velocidade na direção x, tá bom. E outra coisa, essa placa estaria aberta para a atmosfera, então eu não tenho um gradiente de pressão. Tá? Qualquer ponto, a montante ou a jusante, a pressão é atmosférica. É claro isso? Se é, por exemplo, um escoamento de um, como eu disse, de um gás sobre uma placa. Assim, quando a gente pega as equações de Navier-Stokes e a simplifica, vocês já viram como é que a gente faz isso, né? A gente já teve, acho que, duas aulas é, de simplificação das equações de Navier-Stokes. A gente chega na equação 9.4. Né, que é justamente a equação da difusão parabólica que passa a ser nossa equação governante. Né. Notem que o termo transitório aqui se encontra, né, da, a derivada parcial da velocidade no tempo, e do lado direito eu tenho aqui a viscosidade cinemática do fluido né, sobre essa placa, que seria justamente a viscosidade dinâmica sobre a densidade desse fluido, que multiplica essa derivada segunda da velocidade em y. Tá. Bom? Essa seria a equação que precisa ser resolvida. Tá? Essa é a equação do primeiro problema de Stokes, da equação da difusão parabólica. Né? Agora sim, quais são as condições de contorno que regem o escoamento do fluido sobre essa placa? Ou o movimento do fluido sobre essa placa? Né? Agora sim, quando o y tende ao infinito, ou seja, quando eu, eu me encontro né, distante da placa, né, muito distante, para qualquer tempo isso, a velocidade sempre vai ser zero. É o seguinte, é, essa, essa questão da, da difusão, da quantidade de movimento na direção Y, ela tem um, um certo limite espacial. Né? É óbvio que o movimento que a placa impõe ao fluido, as primeiras camadas de fluido próximo próximas à própria placa, é óbvio que elas têm velocidade muito igual, a né, primeira camada, e subsequentemente próximas né, à, à velocidade da placa, porém cada vez menor. Ou seja, a velocidade ela vai ficando cada vez menor na medida em que eu vou me afastando da placa. Né? Afinal, a cada. A gente pode entender assim: a cada transferência de quantidade de movimento de uma camada de fluido para outra, entendeu? parte dessa energia cinética se perde, se dissipa na forma de calor. Existe cisalhamento associado, né, gente? Existe dissipação de energia associada, tá? Nessa transferência de quantidade de movimento, através de difusão, beleza? Então é óbvio que a velocidade vai diminuindo na medida que eu vou me afastando da placa na direção Y. Lá perto do teto aqui na minha sala, eu posso movimentar o tanto que eu quiser aqui a placa, que o, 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 o ar lá em cima nem vai ficar sabendo que eu estou movimentando aqui a, a placa aqui embaixo, entendeu? Não vai tomar conhecimento, ou seja, eu não consigo difundir a quantidade de movimento até lá em cima, no teto da minha sala. Então, é mais ou menos esse conceito, está exemplificando. A outra condição de contorno é a seguinte: quando o meu Y é igual a zero, então eu tô, lembra que eu estou analisando o fluido, né? Quando o y é igual a zero, né, eu estou analisando então a primeira camada de fluido em contato com a placa, certo? Isso para qualquer tempo. A velocidade do fluido vai ter a velocidade da placa. Essa também é conhecida como condição de contorno de não deslizamento. Okay? Como é um problema transitório, olha aqui a equação 9.4, como é um problema transitório, eu também tenho que ter uma condição inicial, tá bom? Tem que ter uma condição inicial. Assim sendo, minha condição inicial vai ser que qualquer que seja o y, né, qualquer que seja a coordenada ponto, né, vertical, para qualquer camada de fluido ali, para qualquer y, né, quando o tempo for igual a, a zero, né, a velocidade é zero. Ou seja, é exatamente a situação inicial onde a, a placa ainda não se movimentou. Então, o fluido sobre ela tem velocidade zero, que é a própria velocidade da placa. Né? Como é que estou que resolveu isso? problema, como é que ele resolveu a equação 9.4? Né? Com essas duas condições de contorno e com essa condição inicial. Né? Lembrando, como é um problema de segunda ordem, uma equação diferencial é, parcial de segunda ordem, eu preciso de duas condições de contorno, tá? Como é transitório, eu preciso de uma condição inicial. Então o problema está bem posto matematicamente, tá? Só para o pessoal que gosta de matemática aí. Stokes utilizou um método que hoje se conhece como método de solução por similaridade. Bom, eu já, eu já vou contar o final da história antes de começar a história, né? dando, dando spoiler. Né? Basicamente, esse método ele visa né, converter uma equação diferencial parcial numa equação diferencial ordinária. Tá? E, uma vez que isso foi feito, você resolve a EDO utilizando as ferramentas que a gente conhece né, da. Da matemática para resolver a DEO, entenderam? Então, é, é basicamente é isso. Você converte uma EDP numa EDO e depois resolve a EDO. Bom, é isso que... já contei a história. O final da história. Bom, detalhando isso que eu acabei de dizer, o método da similaridade passa a ser o seguinte. Você tem aqui a velocidade em função de duas variáveis, né? Y e T, claro, é uma equação diferencial parcial, né? O que a gente tem lá em cima da equação de Navier-Stokes, né? Porém, eu vou deixar, então, agora, a minha velocidade, minha componente da velocidade, né, letra U, sendo função de apenas uma variável, né, que seria eta. Né. Opa, aí, aqui nesse, nesse, nessa linha, né, eu tenho exatamente o que eu acabei de dizer. Eu vou transformar uma EDP em uma EDO, né, sendo que eta, essa sim seria a função do espaço e do tempo. E, ó, consequentemente, o número de condições de contorno e condições iniciais também vai ser reduzido, né? De 3 para 2. Passa a ter uma EDO de segunda, uma EDO de segunda ordem. Só precisa de duas condições de contorno, né? Então, note, eu tenho que trabalhar a equação e eu tenho que trabalhar também as condições de contorno. E é isso que nós vamos fazer né, nesse, nesse exemplo. Foi proposta essa, esse tipo de função para ETA, tá? E como vocês viram lá em cima, tem que ser função de y e de t. Está aqui, ó, tá? Isso se cumpre, né? O hetra, vocês podem ver que é função de y e de t. Nesse caso, eu teria o produto, né, de, do y elevado a, a um expoente a, vezes o tempo t elevado a um expoente b, vezes uma constante c, tá? Arbitrária. Essa é a função que foi proposta por Stokes. Tá bom? Poderia ser outra. Então aí, aí vamos lá. E essas constantes A, B e C são arbitrárias. Né? O que a gente faz agora? Ora, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Tá vendo os termos aqui da, da equação? O diferencial parcial que tem que ser resolvida? Né? A gente tem aqui uma derivada parcial da velocidade no tempo e uma derivada de segunda ordem parcial da velocidade no espaço, né? na direção Y, que é a direção normal à placa. Né? Vamos fazer o seguinte, vamos então é, derivar né, U no tempo, entendeu? Vamos derivar U no tempo, é, através da regra da cadeia do cálculo, né, através da regra da cadeia do cálculo, onde U passa a ser função de eta, como a gente vê aqui em cima, né, a 9.6. Então, a gente teria basicamente du de eta, de eta dt, né, isso é, é possível justamente por causa dessa definição, que a gente faz aqui em cima, tá? E a gente simplesmente deriva, vamos fazer a primeira, as outras, é análogo, né? Vamos fazer só a primeira, né? A gente tem aqui dU dEta, e como é que fica o de dT, né? O delta tá aqui, né? Vamos, vamos derivar então o Eta no tempo, né? A gente tem aqui C, C, Y elevado a A, a gente deriva então o T, vai ficar B vezes T elevado a B menos 1, né? B está aqui, aqui o T elevado a B menos 1 tá aqui, ó. Opa, tá aqui em cima, aqui, ó. Então a gente continua, isso vai ser igual, mantemos aqui o DUD dEta, né? A gente vai ter aqui o, o. A gente pode. Isso aqui vai ser B elevado a T vezes B elevado a menos 1, né? T elevado a B vezes T elevado a menos 1, que é simplesmente 1 sobre T. Esse 1 sobre T ele aparece aqui. Né? Aparece aqui, opa, aparece aqui, né? E é interessante ver que sobrou aqui, sobrou o próprio ETA aqui, ó. Olha aqui, ó. CY elevado a, a T elevado a B, ó. Sobrou o próprio eta. Então a gente substitui aqui por eta. Então surge a equação 9.8A, né? 9.8A. Certo? A gente faz o mesmo, olha, para derivada segunda da velocidade em Y. A gente faz aqui a derivada primeira e depois faz a derivada segunda. Tá? Ah, isso, é, isso aqui é pura. Aquilo que a gente aprendeu em cálculo. Cálculo 1, né? Aprender a derivar funções, né? Então, a gente tem 9.8b e 9.8c, na verdade, o que interessa para a gente é 9.8c, né? que é justamente a, a expressão em eta, né? onde a gente inclui o eta aqui para a derivada de segunda velocidade em y. O que, que a gente faz agora? Agora a gente combina essas, essas expressões que a gente acabou de deduzir na equação 9.4, que é justamente a equação da difusão parabólica. Né? Ao fazer isso, né? a gente chega na 9.9, tá que é uma equaçãozinha meio feia né no ponto o que, que a gente faz então ora as constantes a b e c não são arbitrárias então vamos fazer o seguinte vamos é, escolher valores para para essas constantes né é, arbitrárias vamos escolher valores simplesmente né? que nos permita é, valores que nos permitam é, obter no final uma equação diferencial onde a, a velocidade dependa somente de eta. Então, o que, que acontece? Eu vou fazer isso aqui, eu vou escolher os valores para A e B e C, consequentemente, entendeu? É, para justamente obter isso daqui. Ó. Eu quero U sendo função somente de é Esse é o objetivo. Esse é um trabalho é, de tentativa e erro, né? Mas depois que está feito parece fácil, né? Mas aí o que acontece? É só substituir onde tem A aqui 1, um, onde tem B aqui menos meio, e você vai conseguir fazer isso. Ó. Por exemplo, aqui, ó, olha só esse termo aqui. Ó. Substitui A igual a 1 um aqui. Ó. Esse termo já some. Está vendo? Esse termo aqui já é eliminado. Opa! Esse, não consigo fazer. O segundo termo dentro do, do parênteses é eliminado, somente pela escolha do valor para A igual a 1. Um, entendeu? E aqui você também pode brincar. Ó, aqui o A elevado, aqui vira 1 menos 1, vira, esse termo aqui vira 1, né? Vira Y elevado a 0, né? E você vai rearranjando e rearranjando. Inclusive, você chega numa relação aqui com essas, esses valores para Eta. Ó, que vai ser C vezes Y elevado a raiz de T, né? É só substituir esses valores lá na definição de Eta, que está lá em cima. Isso daqui, ó. Aqui, ó. 9.7. 9.7. <laughs> Tá bom? E aí, você fazendo essa substituição desses valores, para a e b, você chega na equação 9.10b, que é essa daqui, ó. Nessa equação diferencial de segunda ordem. Né, e fazendo esse 2ν, 2, que é a viscosidade cinemática, vezes a constante habitada ao quadrado e você pode dar um valor de meio para esse produto, né? Já que C é uma constante, constante arbitrária, eu posso dar o valor que eu quiser para ela, eu, eu dou um valor que aconteça isso, por exemplo. Eu chego na equação 9.10C, que já é uma equação, olha só que beleza. Já é uma equação muito mais né palatável, digamos assim. E olha que beleza aqui, ó, o depende só de uma variável, ó, depende só do eta. Não depende mais de T de tempo e Y de espaço. Não depende mais de duas variáveis, só depende de uma, que é eta. Que era exatamente o que a gente queria. Então, a gente conseguiu reduzir o problema de uma, de uma solução né, de uma equação diferencial parcial né, é, para a solução de uma equação diferencial ordinária. Né, e a 9.10C, ela já é uma EDO. Entendeu? Então, a primeira, o primeiro desafio foi, foi realizado, foi cumprido. Tá? E, é, nesse caso, utilizando essa definição aqui arbitrária, né, o ETA passa a ter esse quando eu substituo, né, eu posso isolar o C aqui e substituir lá, então eu passo a ter essa nova expressão para eta, que passa a ser função do, do espaço Y e do, e do tempo T. Então, tudo que eu, que eu propus, me propus a fazer aqui no início, ó, eu fiz. Ó, tá? Eu reduzi a minha EDP a uma EDO, a minha equação diferencial parcial a uma, a, minha, a uma equação diferencial ordinária, e o meu eta, a minha variável eta, ficou função de Y, que é Espaço e T, que é tempo. Então está tudo cumprido né, nas equações 9.10C e 9.10D de dado. Tá bom? bom, a equação diferencial ordinária está aí. Né? Agora falta a gente trabalhar as, equações, as condições de contorno, né? Porque agora é, eu só preciso de duas, né? não preciso mais de três, não preciso mais de duas condições de contorno e uma inicial. Eu não preciso mais desses três né, é, condições. Eu só preciso de duas condições agora. Né, já que eu reduzi o, o, a complexidade da minha equação. Né. Como é que a gente analisa agora as condições de contorno? Ora, vamos analisar. Ó. Vamos pensar aqui. Ó, quando y... Aquelas mesmas que a gente olhou lá atrás. Quando y é igual a infinito, ou seja, quando eu estou longe da placa, para qualquer tempo, a velocidade é zero, certo? Né? Quando eu estou longe da placa. Né? velocidade é, é, é zero. Isso equivale a um eta que tende ao infinito, tá vendo? Porque se esse y aqui está tendendo ao infinito, O y está no numerador aqui da do, da, da expressão para o eta, é a mesma coisa que dizer que o eta tende ao infinito, que é igual a zero. Beleza? Primeira condição de contorno. Segunda. Segunda que a gente viu era a seguinte: quando o fluido está em contato com a placa, ou seja, quando o y é igual a zero, né? e para qualquer tempo, a placa tem velocidade, o fluido tem a velocidade da placa. Que é a condição de contorno de não deslizamento da mecânica dos fluidos. Ora, olhando aqui, né, quando Y é igual a zero, o, eta é igual, aqui, ó, o Y é igual a zero, o numerador aqui é zero, então meu Eta é igual a zero. Então é a mesma coisa que dizer que quando o Eta é igual a zero, né, que quando o Eta é igual a zero, eu tenho uma velocidade do fluido igual à velocidade da placa. Então, fechou. Tudo bem? E aí? Agora vamos ver a condição inicial, aquela que se analisa no tempo, né. Quanto à condição inicial, olha, vamos lá. O que a gente tinha percebido? Que para qualquer y, né, qualquer posição vertical né, do fluido, quando meu t é igual a zero, né, a placa está parada, ela não começou a se movimentar ainda. Né? Então, o, a velocidade tem que ser igual a zero. Né? A velocidade tem que ser igual a zero. Né? Então, vamos lá. O que, que significa isso? A mesma coisa que dizer que esse t aqui, ó. Né? Esse t aqui está tendendo a zero. Se esse t está tendendo a zero, né, faz, aplica o conceito de limite aqui. Limite quando t tende a, tende a zero, a gente sabe que esse eta vai tender ao infinito. E isso vai dar uma velocidade igual a zero, né, pela condição inicial. Notem que essa condição inicial, de que quando eta tende a zero ou u é igual a zero, é exatamente igual a essa condição de contorno aqui. Ó. Então eu posso eliminar. Entendeu? Eu tenho a mesma coisa. Então foi cumprido também, cumprido também a necessidade matemática de. Eu tenho apenas duas condições de contorno para resolver a equação 9.10C. Ficou claro, gente? Está resolvido, está bem posto o problema. Agora é só resolver. Agora é a parte fácil. Só resolver essa equação aqui, ó. 9.10C. Aí o Stokes dor de braçada, né? A parte difícil já foi. O resto é resolver o MDO, né? Então a gente sabe do cálculo que a a derivada em eta da diferencial de Ln de C vai ser a derivada de eta desse diferencial de C sobre C, né? Isso aí é simplesmente, da, a gente aprendeu isso em cálculo 1, né? E aí a gente pode, então, simplesmente substituir né, na equação que a gente tinha lá em cima, exatamente essa, essa definição, né? E a gente fica com essa nova expressão, que 13 né? é 13.12a, né? Inclusive, a gente tem aqui que o diferencial né, da, da, do ln né, dessa, dessa razão vai dar o menos 2 eta de, de eta, né, o diferencial de eta. Isso apenas é apenas rearranjo matemático. Né? E a gente integra, então, essa expressão 13.12a, né, sobrando aqui o ln da, do, da razão do diferencial da velocidade pelo diferencial de eta, né, que vai dar o, justamente o, o negativo aqui do eta ao quadrado, né, integrando aqui, né, mais uma constante de integração C1 qualquer. Tá? que precisa ser obviamente é, é, definida, né? especificada. Posso também reescrever a 9.12b na forma da 9.12c usando né, os, os, é, as propriedades do, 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 do exponencial né? e posso integrar novamente né, a expressão 9.12c, integro novamente. Né? É, no intervalo de, de, de eta variando de zero até um eta qualquer, né, para obter justamente o perfil de velocidades U de eta, né, que é o objetivo da, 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 da resolução de qualquer problema de mecânica dos fluidos. Né, chegar basicamente no campo de velocidades, quando é bi ou tridimensional, ou no perfil de velocidades quando é unidimensional. Né. Chegamos então aqui na, na, na expressão para o perfil de velocidade em função de eta, né? Nós temos aqui duas constantes para analisar, C2 e C3, duas constantes de integração, obviamente, eu realizei duas integrações para chegar até, até aqui. Né? Para isso, a gente usa a função erro da estatística. Né? Isso aqui, esse ERF aqui é de error function, né? função erro. Né? Nos livros de estatística, a gente, antigamente a gente usava livro, né? De estatística, a gente tinha no, no ver, lá no, no anexo, né? as tabelas da função erro. Né? Hoje em dia, qualquer calculadora dessa tem essas. Isso aqui é um. Tem, tem um, você pode botar uma calculadora aqui, né? Qualquer calculadora que você puser aqui tem, obviamente, isso daí, a função erro. Inclusive, deitando aqui, eu tenho uma, uma estatística, ó, que vai, obviamente vai ter a função erro. E a gente sabe dessa, dessa, da função erro, que é justamente essa daqui, da estatística, a gente sabe que quando o, a variável, aqui no caso eta, né? É, é igual a zero, a função erro é igual a zero, e quando ela vai para o infinito, né, a função erro te, é, vai para 1, um, tá, é igual a 1, um. aliás, é igual a 1. Um. Né? Então, o que a gente faz? A gente pega é, na 9.12d, que é o nosso perfil de velocidades, né, é, aplicando as condições né, para a eta, 9.13b, né, a gente consegue, por exemplo, chegar na seguinte é, situação. Né? A gente pode observar, por exemplo, que quando o meu eta é igual a zero... Entendeu? Quando eu tenho zero, igual a zero, minha função erro é igual a zero, né? Inclusive, olha, a função erro está aqui, ó, não sei se perceberam, né? Olha, olha aqui, ó, eu posso simplesmente isolar essa integral ó, e vai ficar a função erro vezes raiz de π sobre 2, né? Eu posso substituir isso aqui, ó, tá? É isso que eu estou fazendo. Então, olha, quando eu tenho então o meu eta tendendo a zero, né, a gente sabe que a função erro vai, é zero, entendeu? Então isso aqui some, né? some sobe que meu C3 vai ser justamente a velocidade da placa pelas condições de contorno que eu coloquei lá em cima. Né? Aqui, ó. Quando o eta é, é, é zero, aqui, ó, a velocidade do fluido é, o, é a própria velocidade da placa, como foi discutido lá em cima. Então, a gente já consegue, né, pela aplicação da função erro aqui nessa expressão, a gente consegue dizer que C3 é igual a velocidade da placa, o zero. Tá? E quando o eta é igual ao infinito, né, a função erro vai a 1, isso aqui vira 1, né, então eu, eu acabo ficando com 1 vezes é, é, raiz de π sobre 2, aqui vira 1, posso isolar então a... aliás, estou falando aqui, vira 1, posso isolar então a minha variável que falta, a minha constante de integração que falta, que é, é C2, e vira o um negativo de, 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 da velocidade né, da placa, sobre 2 vezes é, sobre a raiz de π. Perfeito. Né? Substituindo C2 e C3 na equação 9.12, eu obtenho essa nova expressão para o meu perfil de velocidades, tá? Que, aliás, como vocês podem ver, é uma expressão adimensional, porque eu posso dividir os dois lados aqui pela, por, pela velocidade da placa, aqui eu fico com velocidade sobre velocidade, 1 um menos função erro. Tá? Então, é. notem que eu, eu fiquei com uma expressão extremamente é, elegante, tá? adimensional, né, e simples, né? Uma solução bastante elegante realmente que Stokes nos deu, tá? Para esse pro primeiro problema que ele apresenta pra gente, tá de difusão de quantidade de movimento, tá bom? Eu posso é inclusive, né, Apresentá-la desse nesse formato, já substituindo aqui a variável eta, né, aqui dentro. Essa é a equação adimensional, né? Bom, essa é a solução. Né? Podemos ver, inclusive, agora é, uma, um desenho né, dessa. uma representação gráfica dessa solução. Né? É, eu tenho isso aqui. Tem isso aqui, né? Então, está aqui a, a solução. Né? A, a, o perfil de velocidade sobre a velocidade da placa vai ser 1 menos a função erro, né, que é a função da, da variável. Eta, que por definição tem que ser função de y e de t de tempo, né? De y espaço t de tempo. E a gente pode, né, por exemplo, representar a solução aqui em y e de t, ou pode representar também, se eu quiser, de forma dimensional Por exemplo, eu posso representar aqui a velocidade adimensional em função de, e, de, de eta, tá? Então a gente vê claramente aqui, né? Que no domínio transformado, né? Quando y é igual a zero, ou quando eta é igual a zero, né? o que acontece? A velocidade do escoamento né, é igual a 1, tá? ou seja, em outras palavras, a velocidade do escoamento é igual à velocidade da placa. Né? Na medida em que eta vai aumentando, né, a velocidade vai diminuindo, tá bom? Essa seria a solução no do domínio transformado, essa aqui é a esquerda, tá? O domínio transformado. O domínio físico, o domínio físico já é um pouco... É, aí você tem que analisar em duas variáveis, né? não apenas em uma, não apenas em eta, mas em y e, e em t de tempo. Então, por exemplo, para um tempo tem um dado, né, é, Quando y y é igual a zero, sempre a velocidade vai ser a velocidade da placa, mas para faz assim, é, fixa por exemplo uma velocidade que qualquer, por exemplo a metade da velocidade da placa, aqui ó, por exemplo, né, No primeiro instante de tempo, né, Eu tenho essa velocidade aqui, tá? Muito mais próximo da, bem próxima da placa, na medida em que o tempo vai passando, olha, essa velocidade ela se propagou, tá vendo? Se propagou para uma camada superior, tá vendo? Na medida que o tempo vai passando mais ainda, olha, essa velocidade, que é metade da velocidade da placa, se propagou para uma camada ainda mais distante da placa. E assim sucessivamente. Tá vendo? Isso já seria o domínio físico. Aqui a gente vê isso ainda melhor. Ó. Por exemplo, é... quer outra coisa? Por exemplo, fixa uma posição em relação à placa. Por exemplo, uma posição y igual a 1, sei lá. Uma posição fixa aqui, ó. Certo? Essas soluções aqui são para diferentes valores de razão U sobre velocidade da placa, sobre o zero, entendeu? Esse aqui, ó. Então, aqui eu tenho, por exemplo, 1, 0, 8, 0, 6, 0 4, por exemplo, 0,4. né? É 40% da velocidade da placa. Então, note que para né, a mesma né, distância, né? Na medida em que o tempo vai passando, porque agora eu tô, se eu estou movimentando na horizontal, eu estou movimentando no tempo. Na medida que o tempo vai passando, olha, eu vou passando para velocidades cada vez mais próximas da velocidade da placa. Ou seja, a velocidade naquela posição fixa vai ficando cada vez maior, na medida em que o tempo vai passando, entendeu? No momento que a placa começa a se movimentar, só aquele fluido que está muito próximo da placa é que tem velocidade. Logo acima não tem. Mas na medida em que o, o escoamento vai se desenvolvendo, entendeu? Essa quantidade de movimento vai se difundindo na direção Y. Entendeu? Eu posso também considerar um tempo fixo. Opa, por exemplo, 2 aqui, ó. 2, sei lá, 2 segundos, sei lá. Aí, no caso é, é, é tempo mesmo dimensional. Não tem dimensão aqui, Me seria segundo, por exemplo, segundos. Segundos, né? Aí o que acontece? Na medida em que eu vou me afastando da placa, olha, a minha velocidade vai ficando cada vez menor, tá vendo? Minha razão U sobre U, o zero, vai ficando cada vez menor é aquela história que vocês já sabem na medida em que eu vou me afastando né lá no infinito não tem velocidade no escoamento. Né, essa difusão ela vai se dando de camada sobre camada entendeu e ela vai se dissipando também na medida em que essa quantidade de movimento vai sendo transmitida tá? então essa é uma forma é, gráfica de da gente entender esse, esse essa solução que a gente acabou de estudar hoje tá? dada pela equação 9.15b bom então, concluindo, né, o deslocamento, né, é, o zero da placa, né, ou a velocidade, ela é, essa, essa, é transmitida às camadas de fluido adjacentes né, na direção Y, no tempo e no espaço, né, pelo mecanismo de difusão. Então, notem que aqui não tem nada a ver com o vento, com o um escoamento do fluido, entendeu, que vai arrastando esse, né, essa quantidade de movimento com ele, não. Não é isso. Entendeu? Porque veja, a placa se movimenta na direção x, ó. e o movimento ou a quantidade de movimento está sendo transmitido na direção normal, ortogonal ao movimento da placa, entendeu? Na direção y. Isso é difusão de quantidade de movimento. Entendeu? Isso é um conceito tá? que vocês precisam trabalhar. Bom? A gente chama também é, essa questão do, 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 do né? Essa, essa essa digamos essa pluma de movimento a gente chama de espessura de penetração também tá então por exemplo olha só vamos fazer um exercício aqui para a gente fixar isso e a, a última parte da aula de hoje ó. por exemplo qual é o tempo ou a profundidade né é, delta em y necessários para que a velocidade do fluido seja 1% da velocidade da placa né? vocês entenderam ou seja a placa tem uma velocidade zero né, em quanto tempo ou, ou a que distância a partir da placa né, é, o fluido vai ter 1% da velocidade da, da placa, ou seja, note, ele já, o fluido já praticamente já está já, já no limite, praticamente, daquela daquele, digamos, espaço oleriano onde o escoamento ele está sendo afetado pelo movimento da placa. Entendeu? Esse 1% seria praticamente um limite. Então, eu, eu arbitrei dessa forma. Quando o movimento do fluido tem 1% do movimento da placa, eu estou praticamente na fronteira da, da zona afetada né, pela, pelo movimento da placa, entendeu? Eu, essa seria a minha espessura de penetração. A, acima disso, para Y além disso, eu estaria no Y infinito, entendeu? Eu estaria numa situação em que o fluido tem velocidade zero, entendeu? Então, analisando nossa, velocidade, nossa variável adimensional, né, velocidade do fluido pela velocidade da placa, eu estaria me referindo a uma razão de 0,01, que equivale a 1%. Né? Então, vindo aqui na, na, na expressão né, da 1 menos a função erro, né, que é igual a 0,01, né, seria basicamente isso que eu, te, que eu tenho, né, é, eu tenho aqui 0,01, que é igual a 1 menos a função e que é a função de eta, que é igual a y sobre duas vezes a raiz de é, ni vezes t, ni sendo a viscosidade cinemática do fluido sobre a placa. Bom, então eu chego aqui que a minha função erro ela é 0,99. O que, que eu faço? Eu vou na calculadora, eu vou na tabela de, do livro de estatística e pego né é, qual que é o eta para uma função erro de 0,99. Vai dar um eta de 1,83. Entendeu? Vai dar um eta de 1,83. Aí aqui onde eu tinha y na, na minha variável eta, eu substituo por delta, que se chama espessura de penetração. Né, que é a distância máxima a partir da placa onde o fluido ainda é afetado pelo movimento da placa, entendeu? E aí, simplesmente, dá um uma resultado que delta vai ser 3,66 vezes a raiz da viscosidade cinemática vezes o tempo. Né? Ou seja, a difusão da velocidade U propaga-se a uma distância proporcional à raiz quadrada do produto da viscosidade e do tempo. Certo? Digamos que eu tivesse ar. Agora vamos transformar isso em números. Digamos que eu tivesse ar. Então a gente sabe, em condições normais de temperatura e pressão, que a, a viscosidade cinemática do ar vai ser de 1,5 vezes 10 menos 5 metro quadrado por segundo. Né? E vamos supor que eu, a placa esteja se movimentando por um minuto já. Tá? Nesse caso, é, né? Ou seja, é ar, né? eu comecei a movimentar assim, dessa forma a né? minha placa, só que eu estou um minuto movimentando a placa, entendeu? O ar afetado pela, pelo movimento da placa, né? É, melhor dizendo, o ar vai ser afetado até 11 centímetros da placa. Entendeu? Acima de 11 centímetros, mais ou menos isso aqui, ó, eu não tenho mais movimento do fluido. Ele tá estático já. Entenderam o conceito de espessura de penetração, pessoal? Bom, essa, essa, esse é o exemplo que eu queria discutir hoje. Né? Esse é o exemplo que eu queria discutir hoje. É... O primeiro problema de primeiro, primeiro problema de Stokes, né? Eu deixo para vocês é, como tarefas, né? Para essa semana, depois eu mando por e-mail, né? Eu deixo como tarefa para essa semana. Fazer dois exercícios, né? Um que está na lista 6 e um está lá na lista 9, na L6, outro está na L9, né? Vocês têm isso aqui no no aqui na, no site de, do, do curso, né? Vocês têm aqui a, a L6, a L9, né, vocês, vocês vão encontrar aí os exercícios. Tá? Material, essas são as notas de aula mesmo, para vocês estudarem, né, capítulos 9 e 10. Né, o capítulo 10 tem a ver com o que a gente vai conversar na quinta-feira. Tá? E a aula 9 é exatamente essa, esses slides que eu passei aqui para vocês agora há pouco, apenas isso. tá bom? Então é essa a, a lista que vocês precisam me entregar no, na quinta-feira da semana que vem: com tá? uma, uma lista de exercícios sobre escoamentos dominados pela viscosidade. Bom, gente. Bom, então eu, tô, eu vou parando por aqui. Se alguém tiver alguma, alguma dúvida, quiser comentar alguma coisa, sinta-se à vontade. Se não, se vocês estão satisfeitos, eu vou dar por encerrado, tá? é, Luiz Guilherme, pode falar. Quer abrir o microfone, quer escrever no no chat, fica à vontade. Ok, pode escrever. está então, dizendo que o tempo tendo ao infinito, né? Se a gente analisa, por exemplo, a no meio transformado aqui, ó, né? No meio transformado, né? Esse tempo tendendo ao infinito, você ter, estaria indo, né, com essa, com essa solução aqui para o infinito, tá vendo? Aqui, ó. Note que a velocidade vai tendendo a zero, tá vendo? Aqui é zero. Ó. Então nada disso. Vai chegar um momento que você vai chegar naquele 1%, que a gente não é, da, da, essa razão aqui vai chegar a 1%, né? Desse é, ou seja Próximo de zero, e quando chega nesse 1%, a gente normalmente crava, né? Que essa é essa espessura de penetração, e ali, a partir dali, o movimento ele tende a, a cessar tá? Então ele não vai para o infinito. Ó. Aqui nessa solução fica bem claro isso, ó. Tá vendo essa daqui, ó? Bom? Ou seja, parece que dá a impressão que, que sim, né? Mas não, não, é a solução tá bem clara. Ó. Na medida em que o, o tempo ele vai aumentando, aqui o tempo tá no, no denominador da, da, da variável eta, tá vendo? Né? Isso aqui vai aumentando e, consequentemente, a velocidade vai tendendo a zero. Entendeu? Beleza, Luiz Guilherme? Ok. Bom, se é só essa a pergunta, pessoal, eu fico então é, à disposição na quinta-feira para responder mais perguntas. Sugiro que vocês já, de hoje até quinta, vocês já verifiquem os exercícios que eu passei para vocês. Tá? Esse vídeo eu vou estar colocando ele no ar daqui a pouquinho, então vocês já podem conferir aqui, ó. O, eu não sei se eu vou ter tempo de mandar o e-mail, preparar o e-mail, talvez eu tenha, eu já mando daqui a pouquinho, tá? Porque eu tenho que dar aula para graduação daqui a pouco, tenho que me preparar ainda, tá bom? Então, é, eu acho que era é, é isso que eu tinha que passar hoje, né? É, e na quinta a gente fala mais sobre isso, na quinta-feira a gente vai estudar um outro problema clássico muito interessante, que é a teoria da lubrificação viscosa de Reynolds, né? Inclusive a gente vai ver alguns filmes né, de aplicação dessa teoria, tá? ela, ela funcionando na prática, né? Para algumas situações, tá bom? Então é isso, gente. Então é bom o resto de semana para vocês, bons estudos e até quinta-feira.